E aí galerinha, tudo bem com vocês? Mostrando aqui mais um vídeo. Hoje eu vou estar mostrando pra vocês um vídeo muito legal, que vai ser uma unboxing, gente. Aqui meus carrinhos, Cruz Ramírez, aquela lamacenta, né? A Cruz Ramírez como Flávio Badulac, o Smoke, o Relâmpago McQueen, que todo mundo tem, né? O Jackson Storm, que nem todo mundo tem, porque ficam falando, é muito raro, mas na verdade tem uma loja que não é tão assim, não é tão rara. Eu vi acho que uns 2 ou 3 Jackson Storms lá. Bom, agora no papel aqui de embrulho, né? Como vocês estão vendo, eu vou abrir, né? Então vamos lá. Muito legal. Agora Carros 3, agora Carros 3, galerinha, virou moda de menina e de adolescente. Tem adolescente aí que tem acho que uns 15 anos e fica comprando. Aí muita gente deve estar me criticando. Ah, mas Ian, você tem 13 anos comprando esses carrinhos de criança? Ué, eu gosto. Se você não gosta desses vídeos assim de abrindo carrinho, então por que você veio parar aqui no meu canal? Eu tenho um canal que não é abrindo carrinhos, mas só que eu parei ele. Então, ou é esse canal ou você não assiste, ou você não me assiste. Tá aqui. Olha quem tá aqui. Olha o bichão. Aqui. Vamos abrir então. Bom, eu já falei como que é o tutorial de como abrir, né? Você pega o carrinho. Antes disso, olha, tem uma legenda aqui, ó. Ó, o carrinho é bem legal, é um carro dourado, como vocês estão vendo. Lightning McQueen aqui, tem todo o detalhe, dourado. E olha, gente, esse plástico aqui fica sem vapor, né? Então, vamos lá. Bom, o tutorial é assim, né? Rust-eze Racing Center Lightning McQueen, Rayo McQueen, Centro de Carreiras Rust-eze, Flash McQueen, Centro de Cruz Rust-eze, ou Centro de Corridas Relâmpago McQueen. E tá aqui, ó, só um minutinho, ó, distribuído por Martel do Brasil, Rua Verbo Divino, segundo andar, Chácara Santo Antônio, São Paulo, SP Brasil, fabricado na China. O tutorial é, você tá vendo essa parte aqui? Você vai abrir ela, ó, vai dobrar. Mas Ian, é muito dificultado, não sei o que. Aí, meu querido, você pode fazer isso daqui também, ó. Caraca, que carrinho metálico, meu querido. Olha só. Carro maneirão. Esse é o plástico mais novinho, assim, mais... Eu não sei como dizer. Mais novinho, né? Deve ser porque ele é novo. Ai, nossa, que piada sem graça. Tem esse daqui também, ó, que eu comprei também na Gamelândia. É muito legal esse carrinho, eu adorei ele. É impressão minha ou ele veio com um defeito? Acho que sim. Bom, mas isso não é problema, gente. Bom, inscreva-se no canal, deixe o seu like e compartilhe com todos os amigos. Tchau!